Saiu uma Evoque top aí, olha que top. Agora olha o acessório que nós instalamos, que legal. Ó, tá o celular espelhado na tela sem fio. Agora por voz, olha. Ok, Google. Entrar no YouTube. Só pela voz, tá? Só pela voz. Agora olha que legal. Frank Sinatra. Que legal, né? E eu vou botar a seleção das músicas do Frank Sinatra. Olha que barato. Vídeos, aliás, né? Olha que sensacional. Tá aí, ó. Muito legal, né? Olha que legal, galera. Top, né? E aí eu vou fazer o seguinte agora. Ok, Google. Ir para o Barra Shopping. Olha que legal. Aí ele vai me levar pelo mapa, pelo Google Maps, pro Barra Shopping. Você pode entrar pelo Waze também, tá? Olha que top. E aí ele me levando pro Barra Shopping. Legal. Sistema de espelhamento da Star Motors Rio. Sensacional. Olha que legal, galera. Ok, Google. Que legal, né? Tudo por comando de voz, né? Top, tá aí. Star Motors, comando de voz da Star Motors Rio no seu carro, na Evoque, em qualquer carro. Beleza? Um abraço, fica com Deus.